A situação, que já é tensa no sistema prisional do Piauí diante das deficiências infraestruturais, trouxe apreensão ainda maior aos servidores nos últimos 3 dias. Segundo o Sindicato dos Agentes Penitenciários, as várias ocorrências registradas nas unidades da região metropolitana de Teresina deixam claro que a insegurança continua. No sábado, mais um detento foi morto com várias perfurações durante o banho de sol na casa de custódia. No domingo e na segunda-feira, outros 2 presos teriam sido vítimas de tentativa de homicídio na colônia agrícola Major César. Para evitar os crimes, Edgar Rocha e Francisco das Chagas estariam sendo mantidos isolados em uma área improvisada, na única unidade de aplicação do regime semiaberto no Piauí. E não é só. Esse representante do Simpojusp conta que no fim da tarde de ontem, durante vistoria de rotina na penitenciária Irmão Guido, os agentes foram atacados por presos que tiveram acesso a blocos de concreto retirados das tampas de fossas que ficam à mostra nos pavilhões. Foram recebidos esses agentes, esses militares, com pedaços, sendo arremessados pedaços de concreto em cima desses agentes dos policiais militares, que chamou a atenção a falta de controle nas unidades prisionais, da falta de um comprometimento por parte da Secretaria de Justiça na segurança de todos os servidores penitenciários, daqueles que vêm ajudar na segurança e também daqueles visitantes de uma forma geral. E tudo isso aí está culminando com uma situação que pode ficar pior ainda no estado do Piauí. A falta de segurança se estende às unidades do interior do estado. Em Esperantina, na manhã de ontem, os agentes apreenderam várias armas e cachimbos artesanais, além de baterias de celulares, e conseguiram abortar uma fuga no pavilhão C. Os presos haviam aberto um buraco no teto. Diante das evidências, o Simpojusp volta a cobrar medidas que poderiam reduzir os riscos nas penitenciárias de todo o Piauí. Precisa urgentemente um concurso, a aceleração das obras que estão em andamento, tirar essa superpopulação no sentido de diminuir essa população carcerária das unidades prisionais do Estado, que ela é calamitosa em todas elas. Então, nós temos aí toda essa situação e prezamos aí para que o governo do Estado possa fazer algo urgente, urgentíssimo, para que esse não fique pior no Estado do Piauí. Em nota, a Secretaria Estadual da Justiça informou que essas tentativas de motim, de fuga e de homicídio estão sendo contidas de forma rápida, graças à ação dos agentes penitenciários e dos policiais também, que dão apoio dentro dos presídios. A Secretaria de Justiça disse ainda que tem reforçado as providências para manter a ordem dentro do sistema prisional, trabalhando em conjunto com todos os entes da segurança pública e penitenciária. E falando nessas deficiências, Amadeu, uma delas seria justamente em relação à vistoria que é feita aí nas visitas, das pessoas que visitam os detentos dentro do sistema prisional. E se tratando disso, algumas providências já estão sendo adotadas com a compra de novos equipamentos de alta tecnologia que pode reforçar esse controle. Sobre isso, a gente vai conversar então com o diretor da Academia de Formação Penitenciária, Jacinto Teles, que tem informações. Inclusive, esses agentes passam por uma capacitação, começou ontem e encerra hoje, para o uso desses novos equipamentos. Alguns deles nós temos imagens aí de novos equipamentos que estão sendo testados hoje na Irmão Guido. E o que muda no sistema prisional a partir dessa nova aquisição? Boa tarde. Boa tarde, Amadeu, caríssimos telespectadores. Na realidade, o governo do Estado, ao assumir nesse terceiro mandato o governador Wellington Dias, através do secretário de Justiça, doutor Daniel Oliveira, manteve contato e uma parceria com o Ministério da Justiça, por meio do DEPEN, que é o Departamento Penitenciário Nacional, e recebeu a garantia de equipar um estabelecimento penal com todo um aparato moderno, banquetas, raquetes e pórticos. E hoje o Ministério da Justiça, através do DEPEN e da ESPEN, que é a Escola Nacional de Serviços Penitenciários, está aqui no Piauí ministrando esse curso, inclusive com a empresa de detectores de metais, para o uso. O curso denomina-se de curso de inspeção para acesso de pessoas, objetos, veículos e materiais nos estabelecimentos prisionais. E hoje, com certeza, a garantia que fica é que
vai se ter um controle rigoroso na entrada de possível até armamento, de celulares, de outros equipamentos, porque os profissionais estão aí se capacitando e recebendo por parte do poder público, no caso da Secretaria de Justiça, todo esse aporte necessário para impedir o acesso de equipamento, de materiais que vai prejudicar, inclusive, a segurança. E aí está se compatibilizando a questão da segurança com a dignidade da pessoa humana. Quem não sabe que a visita vexatória viola a dignidade da pessoa humana, e o compromisso realmente do governo do Estado, da Secretaria de Justiça, é compatibilizar a questão da segurança e da dignidade da pessoa humana. A partir do momento que tem equipamentos modernos, eletrônicos, que vai detectar a entrada de materiais desnecessários ou proibidos no estabelecimento penal, por outro lado, você vai garantir que a mãe que vai ao estabelecimento penal visitar o seu filho não precisa ficar totalmente despida, agachada. Então, é investir na dignidade da pessoa humana. Essa é, inclusive, a política maior da Secretaria de Justiça nesse momento, tão bem coordenada pelo Dr. Daniel Oliveira. Quero agradecer, então, o diretor da Academia de Formação Penitenciária, Jacinto Teres, pelas informações prestadas ao Jornal do Piauí. Amadeu, é com você.